E aqui estamos, spoilers do capítulo 1061 do One Piece. Só que antes de começar, já deixa o seu gostei, vamos bater uma meta de 300 likes, diz aqui embaixo nos comentários o nome deste personagem, comenta porque isso ajuda na recomendação, e se você for novo ou nova por aqui, eu peço que se inscreva. Nos ajude a bater a meta de 100 mil inscritos. E bora pro vídeo! Uhul! Capítulo 1061, A Ilha do Futuro é de Red. Os chapéus de palha estão navegando para a referida ilha, que pertence a Vegapunk. Uma base da marinha está localizada perto da ilha, as crianças de Punk Hazard. Tashig e alguns membros da Sword estão lá. Helm e Po querem emprestar os serafins de Vegapunk para salvar Kobe. Luffy, Jinbe, Chopper e Bonney são separados dos outros. No final do capítulo, uma garota aparece e afirma ser Vegapunk. É mesmo, é? Para você que curte futebol e quer ficar por dentro das tabelas de jogos dos campeonatos nacionais e internacionais, eu peço que confira o meu canal de jogos e tabelas de futebol. Veja futebol com André. É só clicar no link que está fixado no topo dos comentários. Os Legal. Vídeos são apresentados por Bem mim. Louco. Se você curte o meu trabalho, vai lá e me dá essa moral monstro. Rumo aos 10 mil inscritos. Para ajudar na recomendação do vídeo e do canal, vou te pedir três coisas. Deixa o seu like. A meta para esse vídeo são de 500 likes. Diz aqui embaixo nos comentários o nome deste personagem ou da tua cidade. E se você for novo ou nova por aqui, eu peço que se inscreva. A meta para esse vídeo é bem simples, 100 inscritos. Conto com você. Tamo junto e até a próxima.